acionista da SAF do Botafogo, John Textor, usou o vídeo publicado pelo perfil Fogão do Meu Coração, com protestos e xingamentos da torcida ao diretor executivo de futebol André Mazzucco, nesta quarta-feira, em Saquarema, para fazer um questionamento. O empresário se pronunciou nos stories do Instagram. Cada membro da equipe precisa melhorar este ano. Proprietário, departamento de futebol, treinadores, jogadores e torcedores. Estamos em 2024, e é hora de fazer uma escolha. Entre o amor e o ódio, você é um companheiro de equipe que nos ajudará a vencer? Indagou Textor. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.